Fica ruim de você ver até em cima a lenha, daí você começa a pegar, tem que vir em São João lá, espero que dá, né, cara? Tá o ano em cima, 70 e poucos metros. Até 65 metros, Deus, daí sobe aqui, ó. Aí vai queimar lá. Vai lá. Deus,